O local da favela pode ser bonito, mas além da falta de higiene, às vezes há perigo de desabamento. Felizmente, a favela carioca é algo que tende a desaparecer de nossa realidade. O governo federal, através da XAN, vem ajudando as autoridades estaduais a resolver o problema. O lema é demolir para construir. Mais de 50 novos conjuntos residenciais foram erguidos, proporcionando condições melhores a 35 mil famílias antes marginalizadas e vivendo em condições inumanas. Agora, vida nova sem favela. Vai cantar, vai cantar, vai cantar. Vai cantar, vai cantar, vai cantar. O governo de Carlos Lacerda foi um governo voltado diretamente para todo esse princípio positivista, para toda essa visão da direita, que tem o entendimento de que a nação brasileira teria que ser constituída, não é, dos elementos formadores da nação, que seriam aqueles elementos que não pertencessem à raça negra. Favela é uma comunidade clandestina que não é legalizada, e que mora todo mundo ali sem nenhum conforto, sem nenhum apoio do governo. É moradia de pobre, clandestino. Eu nasci aqui, atrás dessa escola. Estou com 76 anos, vou viver a minha vida. Eu saio do morro quando eu morro. A ditadura militar vai fazer calar também todos os anseios populares. Eu acho que foram 20 anos de 64 a 84, foram 20 anos de silêncio, foram 20 anos de anulação, foram 20 anos de retrocesso num processo de crescimento, num processo de autoconsciência, num processo de diferenciação. A primeira fase da Operação Aciso é saneadora, com a prisão de delinquentes e a repressão de ilícitos penais, porventura existentes na área. Nessa época eu estava desempregado, passando dificuldade, não tinha um trabalho, corria atrás, botava vários currículos nas empresas aí, nada de ser chamado. Nunca minha carteira foi assinada, minha carteira até hoje é em branco. O único trabalho que eu tive mesmo foi esse aqui, mototáxi. Aonde eu passo, todo mundo fala comigo, tem um pra lá, tem um pra cá, eu gosto muito desse morro. Eu amo esse morro aqui, o Complexo do Alemão, gosto muito daqui. Eu trabalho numa barraquinha que vendo hambúrguer, sanduíches, entendeu? Às vezes vendo refrigerante, para me manter minha sobrevivência e às vezes até manter uma passagem, para estar indo atrás de algum recurso, até mesmo tirando de mim, para botar, de repente, uma pessoa precisa de uma cesta base. 21 anos depois do término do processo da ditadura, a gente tem resquícios muito fortes ainda dessa visão positivista, dessa visão de direita, dessa visão de alienação, de se construir um país idealizado sem levar em consideração o povo que a constitui.
Eu sou muito feliz em amar os meus orixás e ser Ialorixá desse pedacinho de África aqui. E o respeito que eu tenho para com todos, todas as casas de candomblé. O trabalho da gente é uma coisa que é muito sofrida, assim, porque a gente ainda não conseguimos chegar no objetivo da gente. Tem meu grupo, aí eu peguei e comecei a fazer música assim. Meu gatinho tá pensando que é esperto, enquanto ele faz lanchinho, eu faço o café completo. A influência da televisão determinando outros valores que não os nossos, como uma presença muito forte. A gente tem sido dominado desde o acordo Mercosul-AIDS. Para o expurgo dos maus elementos, é solicitada a colaboração das famílias através de indicações. O que se vende na televisão é uma ilusão de felicidade. O que a grande dificuldade que a gente tem é incutir realmente nas nossas crianças que a felicidade não vem do ter. E sim do ser. Não tenho altas ambições, minhas ambições são de ver meu próximo, deu, com as suas vidas transformadas, deu. E sou cristão, congrego no Ministério Assembleia de Deus de Madureira. Eu quero viver em harmonia com todos. Eu quero ajudar o meu irmão, às vezes chegar aonde eu não posso chegar. Eu sou Isaac Borges, moro aqui na favela já há 19 anos. No momento eu não tô fazendo nada, mas eu tô correndo atrás dessa carreira de ator aí. Já fiz várias paradas aqui, teatro, sempre joguei futebol. E como? Me amarro em viver aqui, não tenho intenção de ficar famoso e ir pra lugar nenhum, mano. Se Deus quiser, tudo vai dar certo e bola pra frente. A gente quer ser conhecida, a gente só somos pouco conhecida aqui na favela. Mas a gente quer ser conhecida assim pro mundo. O Brasil realmente só vai ter condições de ser uma verdadeira nação quando levar o seu povo em consideração. Esse povo é negro, é branco, é mestiço, é índio. Então, todos os elementos que compõem esse estrato social têm que ter em equilíbrio a mesma consideração, a mesma representação. A gente morre, os componentes morrem, mas a escola nunca morre, porque tem as crianças. Não tem a escola aqui da Mangueira da Manhã, tem. E tem os ensaios deles na segunda-feira, e desfila lá embaixo as crianças. Você só se torna um cidadão quando você sabe
de onde você veio e para onde você vai. Porque é muito interessante, principalmente no Brasil, que não haja cultura, que não haja, que haja menos trabalho de saneamento, que haja menos trabalho dentro da saúde para você, a AIDS tomar mais conta, para a tuberculose tomar mais conta, para existir mais pessoas analfabetas. Porque quando você carrega todas essas mazelas, você não sabe discutir os seus direitos. E quando você discute os seus direitos, você torna-se uma pessoa perniciosa dentro dessa sociedade que tudo cobra e nada nos dá, que ainda nos tira. Tenta até nos tolir a toda hora.